chocolates. Eu com certeza sou ninguém mais ninguém menos que do Dino Show. E hoje eu tô aqui na Dinolândia com essa caixa enorme de LOL Little Sister Série 2. E eu vou abrir junto com vocês. Se você quiser assistir, se liga aí. Começa o show, produção! Modelos, ela é muito bonita. Olha que vem aqui as instruções. Aqui o zíper, que é da LOL. Aqui do lado tem escrito LOL. Aqui vem as LOLs mostrando. E eu quero muito essa daqui, gente. Olha, eu quero muito. Se eu pegar essa dica bem aqui, eu já vou me lembrar. Ah, eu errei aquela que eu queria, meu Deus. Então vamos parar de enrolação e vamos abrir essa. Eu vou pegar uma bem do fundo, lá do fundo, essa daqui. Gente, peguei. Vamos começar a abrir o primeiro zíper. Que é o zíper da... Ai, da dica, que eu não tô conseguindo abrir. Gente, tá muito difícil abrir essa lá. Essa daqui, gente. Olha, essa bem daqui, gente. Olha que a dica. Agora vamos abrir o segundo zíper. O segundo é mais difícil. A bola é verde, gente. Aqui, ó. Olha aqui. Ela vai mudar de cor, gente. Ela vai mudar de cor. Vamos abrir a terceira. Ai, filha, tá muito difícil. Consegui. Gente, agora vamos abrir os acessórios e depois a LOL. Entendi. Olha, aqui vem as instruções. Ó. Aqui vem... Vem um negocinho pra prender aqui. Olha, gente! Vem tipo que uma almofada. Aqui. É a bolsinha. E a LOL, gente! Agora, o guia do colecionador de todas as LOLs. Que é as LOLs pequenas e as grandes. Vamos abrir primeiro esse bichinho aqui. Ó, já abri. É pra gente prender aqui, ó, gente. Agora eu vou abrir a bolsinha. Olha, ainda tem isso. O que que é isso? É o celular, gente. Será que é o celular? É o celular! Que lindo, gente. É pra bebezinha grande. Um celular, eu não acredito que na minha loja tem um celular, gente. Vamos abrir a bolsinha, gente. Olha! Ela é de reloginho. Igual o celular, gente. Ó, aqui o celular tem relógio. Aqui tem relógio. E aqui na dica também tem relógio. Vamos abrir a parte mais esperada. A LOL! Olha, gente, não era que eu tava pensando. Não é essa daqui, gente, que eu tava pensando. Ela é muito mais fofinha que eu ganhei. Olha que linda! Ela muda de cor botando na água gelada. Eu vou já fazer o teste pra vocês verem. Muda, gente! Olha! Olha ela
aqui diferente. Vou mostrar ela toda mudada de cor. Aí aqui fica rosinha, não muda de cor. Quem quiser que eu abra mais LOL dessa caixa aqui na Dinolândia, escreve aqui nos comentários. Hashtag abre mais LOL aqui na Dinolândia. Espero que você tenha gostado. Se você gostar, já dá um super like, se inscreve aqui embaixo no meu canal.